Olá, querida leitora Paula Tomelli por aqui. E o nosso vídeo hoje vai ser uma leitura um pouco diferente, porque eu quero compartilhar com você como eu organizo a minha rotina e o meu planejamento. E eu faço isso usando o nosso planner Meus Hábitos. Primeira coisa que nós precisamos ter clareza para definir como será a nossa rotina, como ela vai funcionar, é o que eu chamo aqui no planner de pensamento foco. Nós precisamos dar direcionamento para o nosso cérebro, mostrar para ele qual é o foco. Se nós não dissermos para onde ele vai, ele pode ir para qualquer lugar ou ainda ficar rodando em círculo como uma barata tonta, tentando dar conta de tudo que a gente tem para fazer. Não é verdade? O pensamento foco ajuda você a direcionar onde você vai colocar a sua energia nesse mês, onde você vai colocar os seus esforços, qual é o seu principal objetivo, qual é a sua prioridade esse mês. Então você define isso no seu pensamento foco. Depois você vai definir o seu objetivo. Qual é a sua principal meta por mês? E não me venha dizer que você tem várias metas, porque eu sei como é que é. Eu também sou essa pessoa, sabe? Tem um tanto de coisa para fazer que não dá conta de riscar da lista, né? E definir aquilo que é prioridade. Mas esse planner, essa parte aqui vai te ajudar a não ter mais essa dificuldade, vai te ajudar a pelo menos começar a lapidar esse hábito. Então coloca aqui qual é o seu principal objetivo. Esse mês você quer o quê? Qual é o seu principal objetivo esse mês? Será que é um objetivo na área profissional? Será que é na área pessoal? Será que é a sua rotina matinal? Será que é algo na sua casa, com seus filhos? Algo que você queira mudar? Escreva, porque quando nós escrevemos, nós multiplicamos a nossa chance de conseguir realizar aquela mudança, aquele hábito. Porque você registra mais de uma vez. Você dá um direcionamento para o seu cérebro. Depois, o que, que eu faço? Eu coloco aqui no planner mensal todos os principais compromissos. Então, os dias que eu dou aula, os dias que eu tenho uma pregação para fazer, uma palavra, um compromisso, um médico, a agenda do filho também entra aqui. Então, aqui são os principais compromissos externos que a gente sabe que dificilmente vão mudar. Aí, meus queridos, vem, minhas queridas, vem a nossa parte de ouro, a chave dourada aqui, que é o planejamento semanal e o controle de hábitos. Você vai detalhar as atividades, que é o que eu faço, da semana, junto com os hábitos que você quer mudar aquela semana. Porque, de novo, quando a gente registra, aumenta a chance de realizar. Então, não adianta só você registrar todos os seus compromissos, aquilo que você tem para fazer, e declarar na sua mente, ai, essa semana eu vou acordar mais cedo, eu vou correr tal dia, vou fazer aquilo, eu vou pegar menos o celular e tal. Não, querida. Na loucura do dia a dia, na correria, você só vai lembrar que você não fez essa mudança que você prometeu pra você mesma quando você for dormir, deitar a cabeça pra você e falar, nossa. Ai, gente, mais um dia que eu não consegui. Então precisa estar registrado e detalhado. Por isso que eu fiz questão de, junto com o planejamento da semana, ter um espaço aqui para você também registrar a mudança de hábitos. Qual é o hábito que você quer registrar, que você quer mudar? Qual é o gatilho? Aí eu ensino a metodologia lá no livro Hábitos de Sucesso. Qual é o gatilho? Qual é a motivação? O que é que vai te tirar da cama, que vai te tirar dos velhos hábitos para te motivar a fazer essa mudança de hábitos novos? E a recompensa, o que, que você vai ganhar se você cumprir esse hábito? A recompensa é extremamente importante. Mas aqui uma janelinha com os dias da semana para você fazer o registro daquilo, dos dias, né, que você conseguiu, tá? Tem uma pagininha para cada semana do mês, por isso é tão importante você trabalhar, registrar, organizar os seus hábitos. E por fim, eu coloquei aqui um rastreador de humor, para aquelas mulheres que precisam lutar ainda contra pensamentos e sentimentos que te dão a sensação de que parece que todo dia você está ansiosa, todo dia você está triste, depressiva. Nossa, todo dia está muito difícil. No rastreador de humor, e cada mês tem um desenho de uma suculenta diferente, que eu sou apaixonada por plantas, tem todos os dias aqui do mês e você vai pintar. Você vai primeiro criar uma legenda para os dias que você esteve bem, mais ou menos, tá total, até os dias que você não estava se sentindo tão bem. E você vai definir uma cor aqui, vai pintar isso daqui conforme a legenda. Eu tenho certeza que vai chegar no final do mês e você vai ver que, peraí, não foram todos os dias que eu fui tão mal assim, não é verdade? Isso vai ajudar o seu cérebro a começar a ter mais forças para você
realmente focar nos dias bons. Então essa é a forma que eu me planejo utilizando o planner Meus Hábitos e eu oro aqui para que você seja despertada a organizar a sua semana, os seus compromissos, que Deus te mostre aquilo que é prioridade para você neste mês e que você consiga registrar e mudar os hábitos que vão te aproximar cada vez mais da vida boa, perfeita e agradável que Deus tem para você.